Educação à distância, mudando realidades. Olá, alunos, sejam bem-vindos à nossa quarta aula da disciplina de gestão da produção e logística. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o controle da produção. Eu sou o professor Willis. Vou estar com vocês durante toda essa aula. Espero que tenhamos uma aula bastante proveitosa. É, eu vou fazer agora a minha audiodescrição para vocês. É, eu estou hoje calçando sapatos marrons. É, vestindo uma calça jeans azul. É, vestindo uma camiseta preta. Tenho 1,78m. Sou morena. Peso 98kg. E tenho cabelos encaracolados. Bom... Na disciplina de hoje, nós vamos falar sobre o controle da produção, vamos falar sobre o planejamento. É, fazer a produção não é só você chegar lá e colocar os insumos e produzir de qualquer forma. A produção ainda tem que ser planejada para você é, saber o quanto você quer produzir, qual a qualidade daquilo que você produzir, quando você vai produzir, quais insumos você precisa. É, quanto tempo vai durar essa produção, quanta mão de obra. Então, são vários aspectos da produção que a gente precisa planejar. E depois desse planejamento, a gente precisa fazer o um controle. De nada adianta você fazer um planejamento se depois você não realizar esse controle para ver se aquele planejamento está sendo seguido e se os resultados esperados estão sendo alcançados. Então, qual é o conceito de planejamento e controle da produção? Então, o planejamento. É uma função administrativa e o planejamento ele vai determinar é, antecipadamente, ou seja, antes é, que se comece uma produção, quais são os objetivos dessa produção? Ah, antes de realizar a atividade, antes de iniciar uma produção de é, madeira numa serraria, eu tenho que definir qual é o objetivo dessa minha produção. Ah, professor, se você trabalha na serraria, é, você produz madeira. Então, seu objetivo é produzir madeira. Beleza? Nosso objetivo é produzir madeira serrada. Mas aí tem um detalhe. Será que o objetivo é produzir madeira? É, tábua? Ou produzir mais réguas? Ou produzir mais pranchas mais grossas? Opa. Aí já começamos a complicar um pouco. É, eu já tive experiência trabalhando nesse setor madeireiro e nesse setor nós temos diversos tipos de cortes de madeira e de acordo com o pedido do cliente nós vamos dar preferência a um tipo de corte, uma é, régua mais estreita e comprida que se chama deck. Nós podemos ter por objetivo produzir mais tábuas, produzir mata juntas, produzir é, caibros. Depende muito do que o cliente pediu. E aí de acordo com essa necessidade do cliente nós temos que planejar que tipo de madeira nós vamos colocar para ser serrada é, qual a mão de obra nós vamos colocar dependendo do tipo de madeira nós precisamos alocar mais pessoas para é, organizar essa madeira para entregar para o cliente ou se é uma nós precisamos serrar uma madeira mais grossa temos que alocar mais pessoas para fazer essa movimentação então, não é só produzir, você tem que fazer esse planejamento antes de acordo com as necessidades dos clientes. O planejamento ele está voltado para a continuidade é, da empresa, ele focaliza no futuro. Então, a cada etapa de produção, você vai realizar esse planejamento é, pensando no futuro, ou seja, no que você quer entregar futuramente para o cliente. É, aqui nós temos algumas diferenças. É, que é interessante falar nós podemos ter basicamente três tipos de planejamento primeiro planejamento é o planejamento estratégico aqui a empresa tem um planejamento de longo prazo aí cinco anos dependendo do tipo da empresa até dez anos esse planejamento ele pensa na produção é de longo prazo então ele vai estar tá pensando olha o quanto de insumo eu vou precisar para hoje quanto eu vou precisar para amanhã mas ele, como é um planejamento de longo prazo, ele vai estar pensando, digamos, numa indústria de imóveis, ah, eu planejo aumentar a quantidade de venda dos meus materiais, ser é uma indústria de imóveis, de onde vai vir a minha madeira? Quais são os meus fornecedores? É, as leis ambientais têm alguma perspectiva de elas mudarem no futuro? Aqui, se é madeira plantada, então, ah, como é que eu vou aumentar a minha área de madeira plantada? Nós temos o planejamento de médio prazo, aqui o planejamento de médio prazo, ele pega aqui um planejamento estratégico, planejamento estratégico é feito pela cúpula da organização e faz um planejamento de aí é, seis meses, um ano, e aqui ele está pensando, no caso dessa mesma indústria madeireira, tá, durante esse um ano, é, quais equipamentos eu preciso trocar na empresa, é, qual é onde é que eu vou encontrar os clientes para comprar essa, essa, esses meus móveis, ele está pensando aqui também onde é que vai ter os recursos para alimentar o meu aumento de produção e nós temos também aquele planejamento é, operacional, o planejamento operacional é feito na área de produção, então o que o cara está pensando esse supervisor da área de produção, ele está pensando na que vai ser feito no dia a dia. Então, ah, é, qual funcionário eu vou precisar para trabalhar hoje? Quantos funcionários eu vou precisar para trabalhar hoje? O que eu vou fazer se um desses funcionários faltar? É, qual ah, Quais insumos eu vou precisar para produção de amanhã? Enquanto o planejamento tático está pensando ali, como é que ele vai é, garantir a... Fornecimento de insumos aí durante um ano, seis meses. O planejamento operacional está pensando quais insumos eu vou precisar para amanhã? Então, vai solicitar para a área de estoque esses insumos. Então, nós vemos que planejamento não existe um único tipo de planejamento. Existem esses três tipos. E se nós fôssemos aprofundar, nós poderíamos até pensar em outros tipos de planejamento. Então, sem planejamento, a empresa fica perdida no caos. Assim partindo desses, dessa. É, fixação dos objetivos serem alcançados, o planejamento determina a priori o que deve fazer, quando fazer, quem deve fazê-lo e de que maneira. Então, o planejamento, ele parte primeiro de planejar. Aqui, no planejamento, nós vamos buscar encontrar quais são os problemas que nós temos, é identificar o nosso ambiente, identificar onde, o que nós temos que favorece as operações da empresa? O que nós temos que não favorece a operação da empresa? Quais são os fatores do ambiente? Ontem, nós, é, anteriormente, nós falamos dos do sistemas, que a empresa é um sistema aberto, né? E nós temos os fatores externos, ou seja, aqueles fatores que estão fora do ambiente da empresa e que podem prejudicar a empresa. Esses fatores são as ameaças. É. Essas ameaças podem prejudicar a empresa no planejamento nós vamos identificar isso. Depois nós temos é, também as oportunidades. Podemos ter fatores é, ambientais, externos ao ambiente da empresa, que é, podem, de alguma forma, favorecer a empresa, é, trazer alguma possibilidade da empresa crescer, de aumentar os lucros. Isso são oportunidades. É, após a empresa definir o ambiente dela, encontrar as variáveis do ambiente dela, ela precisa estabelecer quais ações ela vai fazer e aí ela precisa começar uma etapa de direcionar. Ela precisa direcionar todas as atividades dela, é, ou seja, alocar os recursos no local correto. Ah, tal local precisa desse recurso. É, tal local precisa de mão de obra, tal local precisa de insumos. Então, ela vai direcionar esses recursos, alocar responsabilidades às pessoas, é, identificar quem vai fazer o quê. E após isso, ela vai começar a atividade de checar. Ela precisa estar fazendo esse che checar constantemente se aquele planejamento está é, realmente sendo executado como deveria ser. E tudo isso está ligado também com o agir. Sempre precisa a empresa precisa sempre garantir que as ações estão acontecendo, que o planejamento não está parado. O planejamento e controle da produção, ele tem algumas inter-relações. Ele se relaciona com a área de finanças. Se a empresa planeja aumentar a produção, Normalmente ela vai precisar de recursos financeiros para comprar insumos, vai precisar de recursos financeiros para contratar mão de obra, trocar máquinas. Se ela planeja fazer alguma mudança, vai precisar de recursos financeiros. O controle, planejamento e controle da produção se relaciona também, é claro, com a produção, se relaciona com a área de vendas. Em aulas anteriores, nós falamos sobre o just-in-time, ou seja. A empresa pega o sistema de just time, ela só vai produzir algo quando aquilo for necessário. Então, isso significa que a empresa não vai produzir produtos e estocar, sem que o cliente esteja demandando esses produtos. Então, se a empresa segue esses produtos de just time, a inter-relação dela com a área de vendas é enorme. Porque a empresa vai esperar que o cliente demande o produto para ir iniciar a produção. Tem um relacionamento também com a área de compras, para algum produto ser produzido, a empresa precisa de insumos, precisa de máquinas, e a área de compras é que vai realizar a compra desses insumos, dessas máquinas. Uma, um frigorífico, ele precisa ter uma área de compras que é aquele pessoal que vai nas fazendas, negociar os bois, trazer os bois para o frigorífico. É, e o, a produção só vai poder produzir alguma carne se tiver os bois. Temos também com a área de contabilidade de custos. A contabilidade de custo é uma área extremamente importante da é, do planejamento e controle de produção. Ela que vai registrar os custos, vai também pensar em é, técnicas para reduzir esses custos, é, técnicas contábeis, ou seja, vai controlar também é, o uso desses insumos. É, vai controlar é, o, o registro dessa produção na empresa. O PCP também tem uma interrelação com a área de recursos humanos para produzir é necessário pessoas. E a área de recursos humanos é responsável por contratar, treinar e manter essas pessoas. É, sem pessoas as empresas não conseguem realizar a produção. Um outro relacionamento é com a área de almoxarifado. A área de almoxarifado, aqui se relaciona aqueles insumos que são utilizados na manutenção de máquinas, é, peças de reposição e também a, aqueles insumos que são utilizados na própria produção. Se a indústria está produzindo, mas não tem essas peças de reposição, não tem esses insumos de manutenção a indústria vai parar. Se não tem insumos, não tem como produzir. E também se relaciona com a área de engenharia industrial. Nós falamos antes de layout, de alguns sistemas de layout. A área de engenharia industrial é responsável por desenhar esses layouts, desenvolver é, sistemas de produção mais eficientes. Aqui nós também vemos que o PCP se baseia em princípios fundamentais e não em leis. Espera aí. É professor, mas qual a diferença do PCP se basear em princípios e em leis? Bom, vocês já devem ter ouvido falar assim, olha, a lei proíbe fazer isso, a lei proíbe fazer aquilo, a lei permite aquilo. Então a lei é uma regra. É uma regra específica para casos específicos. Já os princípios eles não são a regra específica, eles são é, normas mais gerais. Então isso significa que os princípios do planejamento da produção eles são mais gerais, mais abstratos. Ou seja, é, alguns princípios podem ser aplicados com mais ênfase em um tipo de produção ou com menos ênfase em outro. Por quê? Eles não são regras que vão dizer exatamente o que deve ser feito, mas ele apoia os gestores a definir como a operação de planejamento e controle da produção irá ser feita. Então, um dos princípios do planejamento de produção é o planejamento. É, e o outro é o controle. Então, dentro do planejamento, nós temos a definição de objetivos. Temos também a flexibilidade do planejamento. Aqui é interessante quando nós falamos assim, flexibilidade do planejamento. Em algumas indústrias, nós temos uma linha de produção que permite uma grande flexibilidade. Em outros tipo de indústria, nós podemos ter linha de produção que dificulta essa flexibilidade. Isso vai variar, é claro, de, vários, de muitos fatores. Um desses fatores são os custos de produção. Vamos imaginar o seguinte: uma empresa ela tem custos de produção fixos muito altos. Por exemplo, vamos pensar aqui em uma é, uma siderúrgica. A siderúrgica ela tem poucas pessoas trabalhando, muitas máquinas trabalhando. Então, se ela parar é, aquele custo de máquinas, de insumos, é, é, equipamentos, vai continuar sendo depreciado. Por outro lado, os custos variáveis que ela poderia ter, que ela poderia demitir pessoas, por exemplo, é, esses custos vão variar pouca coisa. Então, uma indústria é, metalúrgica, é, ela não tem muita flexibilidade para aumentar ou reduzir a produção. Ela pode até reduzir a produção, mas só até um certo nível. A partir de certo nível, não se torna mais é, útil para ela, não se torna mais vantajoso reduzir a produção. Então, ela tem menos flexibilidade. Por outro lado, nós podemos pensar numa empresa de turismo que realiza passeios, realiza serviço de mergulho. Então, uma empresa que, quando você vai na praia, tem uma empresa lá que realiza esse serviço de mergulho. Se a demanda reduz, para ela se torna muito vantajoso reduzir a produção desse serviço. Aqui no controle, nós temos que definir o objetivo do controle. Vamos definir padrões de controle. É, podemos também ter, nesses padrões de controle, podemos ter algumas exceções, ou seja, algumas situações em que nós vamos flexibilizar esses padrões de controle. E aqui nós vamos é, pensar nas ações de correção. Então... É, estamos vendo que é o planejamento e controle, ele vai ser utilizado em todas as empresas, ele deve ser utilizado em todas as empresas, mas o, o quanto ele vai ser é, flexível ou não, vai depender de cada empresa, cada situação, dos objetivos de cada empresa. E nós temos aqui algumas fases do planejamento e controle da produção. Primeira fase é o projeto de produção. Aqui nós vamos realizar um projeto de produção, quanto nós queremos produzir, quando nós queremos produzir. Depois nós vamos realizar uma coleta de informações. Essa coleta de informações ela se refere a informações que nós temos dentro da empresa, fora da empresa. Por exemplo, é... se eu faço aqui um projeto de produção para produzir uma quantidade de leite em um laticínio, eu preciso depois recolher informações. É, de quantos fornecedores tem, quais são os meus concorrentes, para eu conseguir trazer esses insumos. Onde é que eu vou comprar as embalagens? Dependendo, eu vou precisar é, contratar mais pessoas. Então, são é, essas informações que eu preciso coletar. Após isso, eu vou fazer o meu planejamento de produção. Nesse planejamento, eu vou definir exatamente como eu vou fazer para conseguir os insumos, como é que eu vou é, fazer para contratar pessoas caso se ne sejam necessárias, de que forma eu vou utilizar as máquinas. E aí, nesse, dentro desse planejamento, eu vou fazer a formulação do plano de produção, vou fazer a implementação do plano de produção e a execução desse plano. Após isso ou melhor, concomitante à execução do plano de produção, eu vou estar realizando o controle da produção. Ah, se eu estou plan é, produzindo leite no laticínio, eu preciso dar o tempo todo acompanhando. O leite produzido está sendo produzido na qualidade necessária? É, esse leite está tendo a rentabilidade, estou pegando aí uma quantidade de leite in natura, ele está tendo o rendimento que eu esperava para ser o leite processado? É, o custo está dentro do que havia sido planejado? Enfim, todos esses fatores eu preciso estar acompanhando o tempo todo. Eu não posso começar a produzir só lá no final verificar se esses é, fatores da produção estão sendo adequados. Porque lá no final eu já vou ter o prejuízo consolidado. Se, esse, se o, o planejamento não estiver sendo executado adequadamente. Nós temos também dentro do planejamento da produção uma ferramenta muito interessante, chamado método do caminho crítico. Esse método do caminho crítico, ele é muito útil para você definir o tempo que você vai levar para se si, realizar a produção de algo. É, vamos pensar aqui uma pessoa que está construindo uma casa, então ela começa aqui na casa, começa aqui. Olha, vamos fazer a fundação da casa. Para fazer a fundação da casa, a pessoa vai gastar aqui, digamos, 10 dias. 10 dias. Durante a parte que está fazendo essa fundação, não tem como a pessoa colocar tijolos, fazer reboco. Ela só consegue fazer essa fundação. Depois a pessoa vai passar para uma etapa. Fazer, por exemplo, as paredes. Ah, quando a pessoa está fazendo as paredes, é, é, já é possível, se pessoa já construiu as paredes da casa, já é possível adiantar alguma coisa. Por exemplo, adiantar a parte dos cortes para tubulação é, hidráulica, cortar a parede para colocar uma, alguma parte elétrica. Já é possível ela fazer é, algumas etapas do telhado. Então, aí são etapas... É, que podem ser feitas ao mesmo tempo. O objetivo do caminho crítico, desse método do caminho crítico, é definir qual o tempo mínimo que se leva para realizar uma produção. Então aqui nós temos uma atividade e cada um desses elipses são atividades que vão ser realizadas. Então isso aqui, esses números, são o tempo que vai ser levado para realizar. Que, é, que vai ser passado de uma atividade para outra. Esse método ele é utilizado para determinar o mínimo de tempo necessário para se realizar uma atividade. Nós temos também o MRP. O MRP é um software que é utilizado para controlar os estoques de materiais, estoques de componentes. Listas de materiais, restrição de mão de obra. Se eu estou realizando uma produção, eu posso ter uma mão de obra, posso ter alguma restrição de mão de obra quando, por exemplo, se um funcionário faltar, a operação para. Então, ele controla também disponibilidade de equipamento. É, eu posso ter empresas que realizam várias, produzem vários produtos ao mesmo tempo. Por exemplo, a um consultora que está realizando. A produção de um prédio ela pode ter necessidade de uma bitoneiro em vários locais no, no da, do canteiro de obra e esse MRP vai gerenciar o tanto a disponibilidade desses equipamentos como dos materiais é, do cimento, do tijolo e da mão de obra e aí ele gera necessidade de compra ele mostra lá para o gestor olha na semana que vem, você, nesse prédio, você pretende construir essas colunas. A gente tem aqui 50 sacos de cimento. Ah, essas colunas vão consumir 25. Mas você também pretende fazer uma, uma laje que vai consumir mais 30. E você também pretende fazer uma parte de, de é, outra obra que vai consumir mais 70 sacos. Então nós temos aqui. Nós temos 50 sacos, vai utilizar 25 em um, 25 em outro, é, 30 em outro, é, o que já vai dar é, 55 sacos de cimento, mais 70, vai dar 135 sacos de cimento. Então, como nós temos 50, você vai precisar comprar 85 sacos de cimento para realizar as atividades na semana que vem. Além disso, você tem 25 pedreiras. Para realizar essas atividades, você precisa de... É, 30 pedreiras. Então você vai precisar comprar, contratar mais 30 pedreiras para realizar as atividades previstas. Então ele realiza essas ordens de compra para suprir as necessidades da fabricação. Bom, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado e espero vocês na nossa próxima aula. Muito obrigado e bons estudos. Educação à Distância, mudando realidades.